Todo cuidado, tá com esse paraquedas de 500. Ok, saiu, né? Ok, esvazia. Olha aí. Solta ele aí, Flávio. Solta! Solta, Flávio! Segura! É, puxa o Flávio aí, puxa o Flávio! Puxa o Flávio! Puxa o Flávio aí, sobe até lá onde ele tá ali, Rodrigo, rapidinho, Rodrigo, vai lá. Vai lá, Rodrigo. Ok, tá descendo aí, Flávio. Rodrigo, vai lá, Rodrigo. Vai lá rapidinho. Solta tudo aí, Flávio. Solta tudo aí, Flávio. Vai lá, passa a faca ali. O paraquedas ali. Vai lá rapidinho, Rodrigo. Fogo umbilical do Rodrigo aí. Tá? Vai folgando tudo aí. Tudo bem aí, Flávio? Flávio? Vai folgando rápido aí, rápido. Tá subindo, tá subindo. Vai rápido ali, vai rápido ali, Rodrigo. Vai subindo aí, Rodrigo. Tá subindo. Não, tá chegando aí. Vai subindo, Rodrigo. Vai subindo, Rodrigo. Vai rápido lá, Rodrigo. Vai apagando o umbilical aí, Márcio. Rápido, Márcio. Vai apagando o umbilical. Puxa o umbilical aí, Rodrigo. Passa logo a faca lá no paraquedas. Já tá chegando aí, cara. Já tá chegando aí. Vai subindo, Rodrigo. Tá chegando aí, Flávio, tá chegando. RCV, vai em cima do paraquedas lá, tenta esvaziar ali. Tá chegando aí, tá pertinho de você. RCV, vai forçando aí nessa válvula, vê se esvazia. Rápido ali, Rodrigo, vai subindo. Vai folgando o umbilical, Márcio. Pula todo pra fora, Márcio, todo pra fora. Flávio, só um minutinho, Flávio. Eu sei, cara, aguenta. Solta todo.
liberado aí, Márcio. Libera tudo, Márcio. Tá liberado. Vai folgando aí. Vai empurra todo pra fora, Márcio. Falou, RCV, fica em cima do paraquedas ali. Márcio, vai liberando o vertical, Márcio. Alô, Flávio, só um minutinho aí. Vai rápido aí, RCV. Forçando aí, RCV. Alô, fica em cima aí, forçando direto pra baixo, tá? Márcio, sai rapidinho aí, vai pagando umbilical, o mais que puder, cara. Vai lá, pra água, liberando umbilical. Joga todo umbilical do Rodrigo na água. Joga e facilita. Tá chegando aí, tá, Flávio? Falou, pulga tudo aí, pulga. Tá esvaziando. Solta logo o Flávio aí também, solta logo o Flávio. Tá descendo. Vai folgando. Flávio, tudo bem aí? Flávio! Tudo bem, falou. Esvazia aí, Rodrigo. Solta logo a mão do Flávio aí, tá? Vai descendo devagar, tá? Falou, tá legal. Vai descendo, Flávio, devagar, tá? Ok, Rodrigo, vai esvaziando isso aí, tá, Rodrigo? Atenção aí, tá descendo, tá, Flávio? Não fica embaixo, não. Flávio, cuidado aí, tá descendo, tá? Sai de baixo. Márcio, pode voltar pro sino, tá, Márcio? Ok, no fundo. Flávio, falou, não, tudo bem, cara, mas você vai voltar para a reposição agora, tá? Vamos voltar para o sino, a tua reposição. Tá legal, pode respirar, tranquilo aí. Márcio, pode voltar pro sino, tá? Ó, capa.
Valeu, galera. Foi um susto, velho. Imprevisto aí, tá? Flávio, mas depois que você der uma descansadinha, cara, vamos voltar pro sino pra fazer tua reposição, tá? Relaxar um pouquinho desse susto, beijo. Fala aí. Tá legal, falou. Ô, Márcio, pode colher um umbilical aí, tá? Já tá colhendo você, tá, ô Flávio? Alô? Falou, tá bacana, já tá embaixo do laço. Eu vou colher um pouquinho do Rodrigo aí pra não ficar muito umbilical, tá, Flávio? Falou, colhe agora o Rodrigo pra não ficar muito umbilical na água, tá, ô Márcio? Avisa quando tiver bom pro teu umbilical, tá? Falou, tá legal. Segura o Flávio agora que ele vai dar uma subida, tá?